Bom dia, gente. Ainda não começou a primavera, mas estamos chegando já na metade de fevereiro, então as plantas começam a se comportar como se já tivesse a primavera. Essa aqui floresceu completamente. Ela está num pequeno desfiladeiro, então junta muita água. Ela já está completamente florida e cheia de abelhas, tá? É impressionante a gente ver isso. Mal acabou o inverno. E olha que coisa linda, ó. Vou aproximar para vocês. As abelhas já estão aqui, ó, curtindo do florescimento dela, tá? Já estão aqui curtindo e estão espalhando também o pólen para tudo quanto é lugar, tá? Eu estou na minha cidade, a cidade moderna, dentro da cidade praticamente, onde tem uma estrada de acesso, tá, para o parque industrial. E aqui tem essa árvore já totalmente florescida. Se Deus quiser, eu vou mostrar para vocês também nos próximos dias as amendoeiras, que estão ainda mais carregadas, mais belas do que essa daqui, tá? Um Shabbat Shalom para vocês todos. Desde Sião, Miguel Nikolaevski do Café Torá.